Como é que eu vou tirar meu cachorro dali? Cadê a corrente dele? Tá com a roupa mesmo. Tá com a roupa pro menino. Lívia, senta ali no tijão ali, ó. Vem cá. Tirar o quê? Senta aqui, ó. Tirar o quê? Ei, Magão! Senta aí, não. Senta aqui no tijão. Senta aqui no botijão. Aí, ó. Segura aí. Não tem onde correr. Ai. Traz, Kelvin! Agora não para mais, não. Tá chorando é tudo. Cadê a Viviane? Viviane! Às vezes aqui embaixo. Vamos tirar os cachorros. Vai tirar aqui. Oi. Homem, ela vai tirar o quê de lá? Nem prestei atenção. Opa, Gabi, esqueceu? Jesus Cristo. Ai, nossa Senhora. Tô com vontade de ir no banheiro. Agora não tem outro menino já no banheiro. Tem uma casa aí, tem um botijão de gás. Ó. Tem um botijão de gás dentro da casa, na última casa. Na última casa, tem um. É a última. Azul! Essa aí, tem um botijão de gás dentro dele. Não dá fome, ela? É. Que tu não fala, gente? O pessoal que sai nunca pode sair e fica com a gente. Aí tem um jogo que caiu! Aí tem um jogo que ele tá molhando pra. Ei, eu tô aqui presente, tá falando o nome. Eu tô vindo a lavar porque eu tenho que ligar pra fora. Tiraram a porta? Ele estourou a porta. Ó, só cuidado, tira daqui fazendo favor, tá? Daí, pode falar de
A mangueira desse cara demora a pagar, imagina as mangueirinhas, né? Leva de som? Se a mangueira demora, imagina. Imagina carregar a mangueirinha aqui. Aí não paga mesmo. Bom. Vamos ver se ele vai. Não vai mais não.